sei, mano. Não deu certo, não. Pra dar. Cagada do piloto. Você não tá mais afundando, não, hein? Eu vou falar pra você. É, mas já era, mas se bobear, o bicho tem pode desganhar no carro. Não, foi isso aí do planeta. Eu tinha desbotado, você já vai ter foto.
afundar mais aqui o negócio. Afundar mais um pouco aqui. Ó. Enroscada aqui, polaco! Enroscou a pontinha no fio. Hein? Só a pontinha ali que enroscou no fio, ó. Pegou? Ah, é, Placa, tem um fio ali, ó. É o fininho, né? É.